Através do treinamento, servidores da Assembleia Legislativa e de outras repartições recebem as instruções sobre a legislação recente dos tomadores de suprimentos. Este ano, a Assembleia Legislativa aprovou o ato 69 da mesa diretora, criando a legislação para suprimentos de fundos no poder. Os servidores da casa têm dificuldade em praticar esse procedimento que é próprio do serviço público. Então, nesse sentido, nós convidamos o auditor do Estado, que também é ouvidor do Estado, para vir aqui, e ele se prontificou, o Dr. Professor Viveiros, e veio ministrar esse curso com duração de 4 horas, que é, na verdade, não é um curso, é um treinamento, para ajustar, vamos dizer assim, a casa aos parâmetros do controle externo. O treinamento foi realizado pelo auditor governamental, professor José Viveiros. É importante ter, justamente para facilitar o andamento, né, desses poderes. Não amarrar, esperar por uma despesa inadiável, você ter que esperar fazer uma licitação, né, e aquilo é para resolver um problema imediato. Com o treinamento, necessidades simples do dia a dia, como uma compra de papel para impressão, ficarão mais fáceis de resolver. Aquelas despesas que são essenciais e que são urgentes, elas têm que ter um tratamento diferenciado em relação às outras despesas que são consideradas de tramitação normal. Então, essa orientação que hoje nós temos aqui na Assembleia com relação ao suprimento de fundos, ela vem resolver aquelas despesas emergenciais.